Porque a dança, ela é um fenômeno cultural. Ela é uma manifestação do nosso corpo. Ela traz o sentimento, as dores. E isso eu não estou falando da dança cigana estilo brasileiro. Nós estamos falando das danças como um todo. Qualquer dança que existe, ela existe como um fenômeno cultural, um fenômeno do nosso corpo transmitindo quem somos e o que somos e como somos naquele momento que estamos dançando. Então, ela é uma linguagem corporal que transmite as nossas emoções, os nossos sentimentos. E isso não só na dança cigana estilo brasileiro, mas em todas as danças, nas populares, nas danças cênicas, nas danças urbanas, em qualquer dança, ela tem essa expressividade do momento. Então, ela é como se fosse o mostrar os hábitos, os costumes, a religião, as crenças. E isso está conectado não só na dança cigana estilo brasileiro, mas em todas as danças. Por que que eu estou repetindo isso? Porque às vezes a gente consegue enxergar quando a gente vai dançar um estilo de dança, por exemplo, o estilo brasileiro da dança cigana, a gente pensa que é só aquilo, que ali está acontecendo um mundinho. Mas não, nós estamos interagindo com o mundo no todo. E a dança é esse todo. Todas as danças têm essa manifestação cultural. Desde o balé, já é uma dança cênica, que já é uma dança criada a partir também das manifestações culturais, também está nesse grande bolo do que é a nossa forma de conduzir sentimentos, emoções através de movimentos.